Olha, o que eu mais gostei no Fonagin 2019 foi a estrutura, bem localizado. É, estou achando maravilhoso na parte dos palestrantes, a conexão com os participantes também. Reuni tantos nomes nacionalmente reconhecidos com um currículo desse, agregou muito a esse evento. Nós percebemos aqui que o Fonagin foi uma grande oportunidade de conexão entre profissionais da área de manutenção. E esses espaços são raros no Brasil. E certamente todos serão muito beneficiados, todos aqueles que vierem em 2020, em participar do evento. Então, o profissional que não veio no Fonagin 2019, esteja presente no 2020, que valerá a pena. É, então, para você que não veio em 2019, venha em 2020, que vale a pena. Com certeza, em 2020 estarei aqui também. Se você não veio na edição 2019, possa vir na 2020, que vai ser um sucesso total.